eles têm outra canção muito bonita, que é aquela, ajuda-me. Vai. Há outra canção do Santa Maria, hoje vem cá. Há uma canção muito... Bom dia! Bom dia! Good- Já estamos em modo... Good week! Boa semana. Qual é? Eles têm uma canção muito conhecida, que a Falésia é muito conhecida, mas tinha outra que agora não me estou a lembrar. Qual era? Mas que eu estava sempre a ouvir no meu carro. Muitas. É esta mesmo! Adoro! Mas vai para o refrão! Uma aventura que nem quero ter. Olha para isso! É daqui que veio o Calema! Eu adoro! Gingalim está ao serviço. Tá. Pode pôr Eu no já não refrão. posso mais. Pode pôr no refrão, que isto no Nós refrão não é bombar que nunca mais somos para. iguais. É o sangue a subir-me nas veias, os olhos a dar a dar. É o, quando refrei este refrão. É agora. Eu já não posso Mais! Nós não somos iguais! E o tempo voa sem saber! É agora! Eu sei! Tu eras aquela loucura, mas eu já não sei se tu sei! Tu eras a minha loucura, mas eu quero Mas o que é isto? Então são agora 10 horas da manhã. São agora. Ai, credo. São agora 10 horas da manhã. Até o que Luís, o que foi? O que é que aconteceu? Perdi o microfone. A Maria perdeu o microfone, agora começamos. Muito bom dia, seja bem-vindo ao 2 às 10, o programa que promete transformar a sua manhã numa manhã bonita, alegre, animada, bem disposta. Quem sabe, inesperada. Já tenho Obrigado, Luís. voz. E agora? Não sou capaz. Agora tenho de descansar um pouco. Já há muito tempo que não faço uma direta. Hã? Para mim isto era-se fazer diretas. Fogo que Fui eu uma vez a dancei, que eu Monforte. dancei ao som do Santa Maria. Fui uma vez a Monforte, a um concerto do Santa Maria, Foste. e foi a noite toda a ouvir isto. Ai, Eu sei! Eu Tu adoro. eras! E depois eu canto é que sempre dá logo diferente. para saltar. Logo. E eu canto sempre diferente, eu tenho sempre letras Pois alternativas. claro, sim. Porque eu não sei as letras, eu canto sempre diferente. Tens que partilhar isso com eles, que eles vão gostar de saber que tu Pode tens ser. as tuas próprias Hoje vem versões. cá.